Bora aí. Meu sim. Salve, gente. Primeiramente, boa tarde a todos, certo? A todas. Vamos começando mais uma live, certo? Mais uma vez, vou fazer uma live aqui. Vamos tentar pelo notebook. Câmera do meu notebook aqui na parte de baixo. Hoje é uma live para meus amigos avançados. Salve, Cauã, já tá aí online. Fechou? Cauã, tá ouvindo o som de boa? Tá conseguindo ouvir o som? Deixa eu ver se eu consigo compartilhar essa live. Deixa eu ver como é aqui a parada. Não, aparentemente é isso mesmo. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Eu não sei como convidar as pessoas aqui. Como que eu convido? Oh my God! Cadê? Certo? Vamos aí. Deixa eu só dar um salve. Deixa eu só compartilhar com uma galera aqui. Através do celular. Live rolando. Certo, deixa eu só marcar umas pessoas. Aqui pelo celular, que eu acho que fica mais fácil. Certo, live de hoje para avançados. B-boys and B-girls. Certo. Meu, o som não pode parar. Então vamos deixar um somzinho aqui de fundo. Ó, esse som é pesado. Gold Link. Bora aí, tô marcando geral aqui. Bispo tá fazendo parte do grupo agora, de aulas. Bora. Vamos começando a live aí, vai encostando. Chega a gente fica. Bora. K. L. M.
ora o p. Já é, tá ótimo. Marquei as pessoas aqui. Live de breaking. Para quem se acha avançado o suficiente. Suficiente para ser avançado. Pronto. Marquei a galera aí. Tocando Soul Legend. Certo, gente. Como já disse, primeiramente, boa tarde. Nessa semana a gente falou sobre style, sobre estilos de breaking. A gente vai continuar na mesma linha, tá? Vou trocar uma ideia com vocês. Vou continuar passando uma vivência para vocês sobre styles. Estilos que eu coloco na minha dança, estilos que vocês podem trabalhar na dança de vocês. Vamos usar algumas músicas diferentes hoje. Vamos alongar, vamos aquecer, vamos curtir, vamos treinar, certo? Uma live um pouco mais livre, só freestylizando mesmo, tá? Vou passar algumas bases. Hoje, em específico, eu vou trabalhar mais os back rocks, certo? E um estilo que eu chamo de floor style, certo? Onde a gente extrai os movimentos mais do chão, tá? Onde a gente... E a gente vai trabalhar bastante essas transições entre altos e baixos, plano alto, plano médio, plano baixo, tá? E como extrair freezes de ambos os lados, tá? Vamos trabalhar um pouco de blow up, threads, vamos trabalhar N coisas, fechou? Então, bora lá. Lembrando que são movimentos um pouco mais avançados, então, be careful. Toma cuidado aí, gente. Fechou? Deixa eu botar um tem aqui pra gente aquecer. E vai ser o somzinho da Jonel, que a Bibi pediu aqui. E ela gostou bastante. Bora lá. Hoje a gente vai treinar um pouco de top rock, vai treinar um pouquinho de footwork. Já separei algumas musiquinhas aqui. Pra dar aquela vibe. Só vamos. Ó, vamos começar a aquecer, mano. Primeiro som do dia, Soul Magic, Jonel. Thank you.
Segura
até o final, hein? Até o último. Tá? Uma vez só, já tá bom. Até morrer. A estátua. Ó, tá assim. Deixa ela assim. Thank you.
Thank you.
Salve, gente. Certo? Esse foi o aquecimento, tá? Pra quem já tem mais um tempinho de break aí, certo? Tô experimentando aí com a Bibi, que a Bibi tá na vibe de pegar uns freeze monstrão, uns power move monstro, tá? Então vamos treinar ela, né? Certo? Então, o que a gente trabalhou? A gente trabalhou algumas posturas de yoga, certo? Trabalhamos um aquecimento pesado. Lembrando que no aquecimento, vocês podem perceber que alguns momentos o foco foi ativar o abdômen, ativar o core aqui, o centro, certo? Nosso corpo, então, abdominal e movimentos que a gente utilize como se a gente estivesse socando o abdômen aqui, certo? Esse pendê da perna, que a gente trabalha bastante no footwork e flexão, certo? Aquelas posturas lá de yoga que a gente fez é justamente para fortalecer o corpo inteiro. Trabalhamos a prancha também. Por que que eu trabalhei aqui, trabalhar a prancha com a Bibi? Lembrando quando eu fiz a prancha aqui, ó. Pum! Eu pedi para ela ficar com a escápula, ó. Ela tava assim, ó, no começo. Meio abaixadinha assim, ó. Daí tipo meio que forma um arco aqui nas suas costas, tá ligado? Eu pedi para ela ficar assim, ó. Tá, que é um exercício que a gente vem aprendendo aí numa aula do super brother da gente, que é o Guilherme Nobre, da Zumbi Boys, certo? Ensinando umas paradas de floor work pra gente. E o fundamento do freeze é basicamente o mesmo, tá? Você tem que, pra você segurar um freeze, você não pode ficar com a escápula, tipo, relaxada. Você tem que estar com ela tensionada, senão você não segura, tá? Exemplo, quando eu seguro de cotovelo aqui, ó. Pum, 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 pum. Tô segurando o movimento. Minha escápula tá aqui, ó. Ó, todo momento, ó. Tô assim, ó. Tá, ó. De novo. Pum. De novo. Pum. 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 Tá? Então, a todo momento, eu faço isso com a escápula. Firmeza? Mesma coisa, vou fazer uma parada de mão. Certo? Toda parada de mão, eu tenho que ativar. Certo? Então, segurei. Troquei. Desci, voltei, certo? Então você tem que estar com o seu corpo bem ativo. Fechou? Escapa. Isso vai fazer você segurar os pés. Já em movimentos como baby freeze, shoulder freeze, que eu fiz de ombro, tá? Eles exigem que você faça um movimento um pouco diferente. Na verdade, esses movimentos, eles são mais uma questão de pontos de equilíbrio, certo? Pontos de equilíbrio e o centro do corpo, tá? Então você vai ter que ter equilíbrio e controlar o centro do seu corpo. Como assim? Uma parada é você ensinar o baby freeze para uma criança assim, ó. Você faz o knee stance, certo? Um stance de joelho. Aí a gente ensina normalmente a criança a encaixar a mão aqui, certo? Perto do quadril, um pouquinho mais para dentro do abdômen aqui, certo? Da região abdominal. E a gente desce, ó, eu apoio e peço para a criança tentar encaixar. A minha outra mão, eu encaixo e deixo ela aqui e peço para ela colocar a cabeça e tentar achar um equilíbrio, certo? Que é esse freeze aqui. Só que esse freeze, ele tem um ponto de equilíbrio, dois, e a cabeça. E aqui as pernas, eu tenho que estar bem certinho para eu não cair, tá? Senão, eu tomo um golpe para frente ou para trás. Firmeza? Tá? Então, Bibi, encoste. Vamos lá. Bibi vai tentar o freeze. Já não sabe o Bibi freeze? Tá? Então vamos lá. Primeiro esquema. Escolhe um lado. No meu caso, eu escolho o meu lado, é o esquerdo. Certo? Mas vamos ver. Faz
unir. Aqui, ó. Estende o joelho. Certo? Aí, quando você acontecer um movimento, você vai fazer aquela mão de raiz. Certo? Exatamente. A palma da mão virada para fora, tá? Isso. Essa mão de raiz, aí quando você descer, você vai tentar encostar o seu cotovelo aqui, ó. Mais ou menos. Próximo, isso, próximo, mais para dentro aí dessa região abdominal, tá bom? Entre quadril e abdômen, tipo assim, ó. Tá bom? Isso. Aí, a palma da sua mão vai ser um pouco mais aberta, tá muito fechada. A ideia é que você já deixa encaixada aqui, ó, na sua perna. Opa! A ideia é que você já deixe ela encostada aqui, tá bom? Isso. As duas palmas da mão viradas para fora, você vai, isso. E forçar. Agora, tenta levantar as pernas, segura o abdômen. Isso, tá bom? Isso. E voltou. Ótimo. Ah, pode ser. Não tem problema. Não tem isso cruzado, gente, mas não tem problema. Ela é mais flexível. Mas a ideia é que você fizesse mais aberto, assim, ó, para você, ó. Conseguir mais equilíbrio, tá? Tá. Vamos dar uma batida só. Ó, tem que estar uma do lado da outra. Isso. Forçou. Põe força nos braços. A cabeça, você vai encostar essa parte aqui. Aê! Opa, segura. Isso! Voltou. Esse é o movimento. Fez força pra caramba, né? Tá ótimo. Certo? É, ela tá usando muita força, gente. Por quê? Porque é o seguinte, quando você tá começando no break, você não sabe distribuir bem o peso entre os eixos que você tem, tá? Que é uma coisa que eu tava explicando pra ela. Quando a gente aprende a dançar break, quando a gente aprende o primeiro movimento, a gente já faz ele na força. E essa força que a gente exerce acaba se tornando automática no decorrer do tempo. Mas a ideia é que você segure ele no equilíbrio, tá? Mas como essa aula é um pouco mais avançada, só voltar no freeze. Vou voltar em, na verdade, em dois freezes. Freezes mesmo, assim, de base sustentável, certo? Que você sustenta realmente o corpo. Que é o de ombro e o baby freeze, tá bom? Então, a gente vai sustentar somente dois freezes. Ombro e baby freeze. Pia, faz o favor. Coloca uma blusa, o punho já tá ardendo, né? Tá? Gente, dá uma... sempre, você viu aquele alongamento que a gente fez? Aquele lá é pra poder exercer uma força e ativar o punho, tá? Mesmo assim, o punho da Bibi é um pouco frágil, certo? E ela sente bastante. Então, a gente vai usar um freeze agora que a gente não usa tanto o punho. Pega uma blusa, sei que tá mó calor, pega uma blusa, porque senão você vai ficar toda marcada. Ela vai pegar uma blusa, porque a gente vai treinar esse movimentinho aqui, ó. Um, desci. Dois, desci. Desse movimento, a gente vai praticar outro movimento, que é aqui, aqui, e eu mando pro outro lado, ó. Eita, tá me pulso, meu friso pro outro lado. Desci. Opa, encaixei, ó. Opa! Tá? Então vamos lá. Bibi, deite-se no chão virado para a câmera, de ladinho, de lado. Isso. Deita pro ladinho. Pode deitar, tipo assim, ó. Ó. Lembrando, cotovelo para frente. Isso, braço para frente do corpo. Ótimo. Pode achar as pernas, pode deixar bem relaxada, tá? Lembrando que isso daqui foi um exercício que eu fiz na sala de vídeo, na noite de ontem. Fechou? O que você vai fazer, Bibi? Sim. Bom, mão de raiz, abre bem esses dedinhos, segura. Cotovelo, ó, você vai, movimento escapular. Isso. Cabeça? Ótimo. O que você vai fazer? Vai tentar encaixar as pernas, você vai levantar o quadril primeiro, você vai levantar o quadril. Levanta o quadril. Duas pernas no chão. Assim, ó. Ó, meus dois pés lá. Isso. Ótimo. Agora, tem um pouquinho, bota a força. Encaixa uma perna primeiro. Ótimo. Cabeça, ativa. Eu tô doendo. Calma. Ó, a cabeça, ó. Sim.
sempre a pontinha aqui. Você ativa o pescoço, tudo. Fechou? Forçou. Força a mão. Força a mão. Põe uma perna. Uma perna. Isso. Agora tenta subir a outra. Não consigo. Não consegue? Vamos lá. Tenta do outro lado. Vamos ver se é o outro lado. Ativou. Isso. Aê! Regaçou! Olha lá, Zé. Ótimo, ótimo. Foi? Ótimo. Gente, uma coisa que ela faz que é muito feia, ela deixa cair o movimento com tudo no chão assim, ó. Não façam isso. Não façam isso. Ela é muito mole, certo? Se você é mais durinho, tá? Mais durinho. Mole. Mole que eu digo não é mole de ser molenga, sei lá, ser fraco. Não, nada a ver. Ela é muito mole de flexibilidade, tá? Então, quando você for fazer esse freeze, e você for iniciante, for fazer ele pela primeira vez, usa o centro do seu corpo para segurar o movimento, tá? Usa o centro do seu corpo. Tá ótimo. O outro lado é ruim também. O meu outro lado é péssimo. Isso. Ótimo. A cabeça ativa, tá coreando no chão. Isso, ótimo. Beleza, Bibi. Pronto, segurou. Que agora você vai aprender um combo. A Bibi vai fazer um combo, certo? Vai aprender o primeiro combo dela. Bibi, você vai fazer um combo que ele vai ser o seguinte. A gente vai fazer o de ombro aqui, certo? Você vai segurar. E daqui, ó, você vai deixar tombar. Cair para as costas, você vai segurar aqui, ó, nas suas costas. Segurou, ótimo. Caiu, levanta e segura a mão atrás. Faz um desenho, ótimo. Troca de desenho, ótimo. Agora, tenta voltar pro seu ombro. Como que você faria? Como que seu corpo entende isso? Legal, legal. Tá indo no caminho, tá no caminho. Aí, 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 segurou. Ótimo, certo? Vira esse movimento que ela fez de tentar voltar para o ombro, certo? É esse movimento que a gente vai trabalhar hoje, alternando os freezes, certo? Como assim? Se liga. Próximo exercício, Bibi, tá ótimo. Dá uma segurada. Ó, próximo exercício que a gente vai fazer é esse, essa transição aqui, ó. Tô de costas, certo? Deixa eu posicionar mais para cá. Eu tô de costas no chão, certo? Tento me movimentar um pouco. A ideia é que eu transmita o movimento através da minha mão aqui atrás. Ó. Ó, ó, eu apoio minha mão, coloco o suficiente que passe a minha cabeça, certo? Aí eu seguro, tá? E movimento e tento, ó, arrastar o meu corpo até que eu fique encolhidinho assim. Depois eu volto e tento fazer o mesmo movimento para o outro lado até que eu fique encolhidinho. Tá? Beleza? Vamos lá. Bibi vai produzir o movimento. Ó. Ela apoiou a mão. Isso. O corpo vai para um lado. Isso. Deitou. Ótimo. Agora volta. Voltou. Ótimo. Agora com a outra mão. Passou. Deitou. Passou. Ótimo. Fechou. Vira esse movimento que ela fez. Bem simples. Certo? Mas, qual é o objetivo desse movimento? Se liga. Bibi, agora você vai reproduzir esse movimento que você fez, só que você tem que pensar que você vai usar esse movimento para ir para o lado do seu freeze de ombro. Qual que é o lado do seu freeze de ombro? Direito. Então, qual movimento você vai fazer? Isso. E, pô! Aí, já regaçou. Olha, vocês viram isso que ela fez? Então, ela, do chão, ela faz esse movimento. Ela está inércia. Daí você tem que testar a sua capacidade de tirar movimentos dessa posição aqui, que é uma posição extremamente difícil, mano, de você controlar. Porque muitas das vezes a gente cai de um freeze, de um movimento, a gente cai aqui, ó. Aí a pessoa já olha para você e fala, mano, já é. O que você vai fazer? Tá? Aí que existe a possibilidade disso que ela fez, ó. Ela transmitiu. Segurou. Agora, Bibi, depois desse movimento aqui, você vai fazer aquele combo. Pum. Fechou? Ou seja,
Isso vai criar uma ideia de blow up, uma transição de freeze, onde ela vai usar três movimentos, sendo que um é como se fosse a entrada para o movimento, o segundo é um freeze e o terceiro um combo, aí depois a gente vai criar a saída. Bora! Let's go! Encaixou, segura, calma, relaxa, relaxa. Isso, cabeça para dentro. Segurou, ótimo. Segura, ótimo. Tá ótimo. Fechou. Certo. Foi a primeira transição dela, foi o primeiro blow up dela. Tá bom? Ela fez uma transição de dois freeze, um freeze de ombro e esse freeze aqui que eu esqueci o nome, tá? Na verdade tem até um nomezinho meio zoeiro que é Chicken Freeze, mas não entraremos em detalhe. Fechou? E também tem um nome, uma nomenclatura bem machista que é menininha, mas nada a ver. Vamos lá. A Bibi fez o primeiro combo dela. Ele rejeitou. Isso daqui é o primeiro combo. Tá? Aí o que ela vai fazer agora? De vez, eu falei pra ela tentar voltar pro ombro dela. Ela não vai voltar pro ombro, ela vai fazer uma outra transição, certo? Se liga. Ela fez aqui, ó. Ela estava de costa, daí a ideia agora, Lívia, não é que você caia assim, é que você esteja assim. Aí desse movimento, você vai transitar pra cá, pra cá. Aí, Lívia, desse movimento, quando você tentar voltar, você vai trocar, ó. Um, você vai fazer um, dois. Aí, quando você tentar voltar pra cá, tá vendo essa minha perna que tá dobrada? Você vai tentar pisar ela no chão. Pisou. Aí, ó, você vai fazer esse movimento aqui, ó, gente, ó. Eu pisei, certo? Lembrando, esse movimento aqui que eu fiz é isso aqui, ó. Tum. Só que eu estou aqui na ponta do pé, certo? E eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Ó, vou de novo, ó, vou voltar, pum, e vou pra dentro, ó, certo? Bibi, antes de você reproduzir o movimento, o combo por inteiro, você tem que aprender esse movimento aqui, ó, de joelhos novamente, tá? O que, que você vai fazer? No meu caso, eu vou entrar com o meu ombro esquerdo, ó, eu vou entrar com o meu ombro esquerdo, tô com a minha perna esquerda aqui, ativada, e essa daqui tá dobrada. Fechou? O que, que eu vou fazer? Eu vou trocar. O mesmo momento que eu desço a minha perna esquerda, eu encosto o meu ombro esquerdo. E eu faço mais ou menos esse freeze aqui, ó. Tá? Só que qual que é a ideia? A ideia é que eu suba na ponta do pé, ó. Pum. E fique assim. Tá? Lembrando que eu não tô com a cara no chão. Tô com a cabeça aqui, ó. Com essa bolinha aqui. Fechou? Conseguiu entender mais ou menos? Vai. Vamos ver se ela consegue reproduzir. É porque você já entrou com o ombro errado. Você entrou com o seu ombro de freeze. Se você entrar com aquela perna, eu quero que você vai ter que entrar com a esquerda. Se você for entrar, isso. Aí você vai ter que entrar com a esquerda. Agora, se você for com essa, aí sim, aí você... Joga essa perna lá para trás. Segura o seu corpo na outra mão. Isso. Aí, ó, você vai tentar deitar, mas só tem que põe a outra perna lá para trás. Fica de joelho. As duas de joelho. Agora, levanta o quadril. Agora, fica somente na sua... Não, a outra. Isso. Agora... Aí, gente, se liga. Ótimo. Deixa eu tentar fazer de lado aqui, ó. Ó. Esse movimento aqui, ó. Essa base. Com a outra perna. Isso. Ótimo. Bibi, é esse o movimento, segura. Ó, o que, que você vai fazer? Levanta aquela perna ali de novo. O que, que você vai tentar fazer? Você vai tentar chutar essa perna aqui, ó, por aqui por dentro. E a sua mão vai acompanhar. Acompanha. Ó. E já caiu. Certo? Agora, dessa posição, se puxa e faz aquele freeze. De ombro. Não. Lembra como que é a transição? Como que é a transição? De puxar aqui. Não.
Isso. Um. Caiu para as costas. Segurou. Aí. Aí. Ótimo. E agora? Aí. Isso, vai com a Dino. Isso. E. Quem é mole aqui? Ah, ninguém é mole não, mano. Ótimo. Fechou? Foram ponto para as personalidades femininas dessa live. Certo? Mano, é isso. Pera aí, rapidinho. Gente, esse é um lance completamente simples. Bibi, chega. Ó, pra comprovar, chega aqui, gasta aqui. Hoje foi a primeira vez que você fez isso? Sim. Não? Foi. Foi ou não foi? Foi ou não foi? Foi a primeira não, vez que você fez? Foi. Esse foi. Certo. Primeira vez que ela fez. Tá, não é caô não, ela tá metendo louco. Certo? Primeira vez. Parecido. Tá? Mas foi a primeira vez que ela fez essa transição, tá? De combos, certo? Ela emendou duas transições. Ela criou a entrada, ela criou o combo, certo? E fez a saída do movimento, tá? Que é uma coisa que a gente só adquire depois de muito tempo de prática. Agora, pra quem já é mais avançado. Vai. Ó, agora imagina um cara que já é mais avançado. As possibilidades de movimento que ele pode fazer utilizando essa transição simples. O cara caiu. Tem um movimento que eu faço, que é um suicide move. Eu tô aqui, caio. E aí, mano? Você não vai fazer nada? Eu acho que vou, tio. Pum. Encaixei. Voltei. Tô aqui de novo. Sei lá, mano. Certo? Já troquei de movimento. Mas, e se eu sou um cara que já tenho mais habilidade de trocar os freezes? Como assim? Caí. Certo? Tô aqui. O que eu posso fazer? Eu posso vir. Um. Dois. Três. Quatro. Sim. Certo? Então, você já pode ir trocando entre níveis de freeze. Certo? Essa é a habilidade do B-Boy Blow Up, certo? Blow Up. Oh, bigger, Blow Up, certo? Lembrando, qual que é a brisa de ser Blow Up? O que é ser Blow Up? E o que é ser Tricks Combo? No meu entendimento, vamos lá. Um B-Boy Blow Up, ele vai fazer transições de freezes assim, ó. De baixo para cima. Tá ligado? Blow up. Certo? Tricks combo, não. Tricks combo é pum, pum. Subiu, desceu. Tricks. Certo? Ele vai brincar com esses tricks. Tricks seriam... Tricks. Agora me pegou. Não sei, tipo... Tava na ponta da língua, só que fugiu. Tá? Mas ele vai brincar com esses movimentos aí. Com esses freezes. Certo? De uma base só, tá? Não que sejam somente com uma mão só. Um dos princípios aí que a gente tem também, quando a gente tá aprendendo tricks combo, é aprender a subir do cotovelo para a mão. Só que com as duas, cotovelo, bananeira, freeze, tá? Como assim? Assim, ó, cotovelo, daí eu... E seguro o movimento, ó. Cotovelo... E segura o freeze, certo? É uma roubalheira danada? É, mas é quando você está aprendendo, fechou? Outro movimento muito legal, quem vai passar esse movimento pra gente é o pequeno quebra, certo? Da minha crew, Natural Brotherhood, Hip Hop no Vagão. Ele vai passar uma ideia de como que a gente pode aprender hand hops, ou pulinho de mão, fechou? Vamos lá, vamos continuar. Fizemos essa transição magnífica, certo? Deitados, certo? Agora o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte.
Vou colocar uma musiquinha. A Bibi vai dançar e vai tentar colocar essa transição na session. Vou fazer um freestyle aqui. Daí ela vai vir na minha bota e vai tentar fazer um freestyle também. Fechou? Então, vamos lá. Let's go! Só como que eu vou colocar a música, sendo que a música está nesse celular aí, que você está gravando agora? Esse som triste do James, que já deu já a cota dele, né? Vamos lá. Minha playlistzinha que eu acabei de lançar aqui, que é... Se liga. Soltei o beat. Vou fazer uma transição simples e a Bibi vai tentar reproduzir. Bora. Humildade mesmo. Na humildade. Quem puder mandar uma palminha aí na humildade. Manda uma palminha aí. Fechou? Ó. Certo? Transição relativamente simples. Simples. Tá? Vamos lá. Começamos de baixo. Agora a gente vai um pouquinho mais pro alto. Pra onde? A gente vai pro footwork, papito. Vem. Ensinei esse footwork ontem à noite. Tá? Foi muito bacana, foi uma parada da hora. Tá, quem fez foi o Gabriel, o Cauã e o Caio. Tava com a internet um pouco falhando e conseguiram só acompanhar, assim. Não conseguiram reproduzir. Mas quem aprendeu? Josi e o Gabriel. Fechou? Quem mais quiser colar, tá? É só dar um salve em mim, manda um Messenger mesmo. Aí, professor, quando você vai estar disponível? É, não dá para acompanhar a sua live, por exemplo, das 13 às 17, porque eu tô ocupado. É, dá um salve, pô. A gente treina depois, não tem problema não, tá? Estamos de quarentena, por isso não estou fazendo nada. Tô dando outras aulas também, certo? Mas mais tarde dá pra gente trocar ideia. Fechou? Vamos lá. Vamos para os footworks. Vamos pro footwork. Seguinte. O que a gente vai trabalhar aqui? Mudança de disso. Como assim? Ó, é muito louco você fazer o footwork, tá ligado? Ah, tá, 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 tá. Só que, mano, fazer esse rolê todo lindo, lindo. Pro mesmo lado, irmão. Para. Então, não é legal. Fechou? Então, vou passar alguns fundamentos de mudança de direção no seu footwork. Com movimentos simples, certo? Que a gente já tá encerrando já. Esse mês já tá acabando já. Que é tipo, esse um mês de aula, certo? Então, a gente já vai encerrar essa parada de CC e de hook. A gente tem que extrair o máximo disso para depois eu chegar nos footworks de rotação. Fechou? Então vamos lá. Ó, primeiro movimento que a gente vai aprender, que eu já passei, mas a gente vai trabalhar de novo. Se liga. É Zulu Spin, acompanhado do Monkey Swing. Zulu, Monkey Swing, Hook, Spin. Ó, vai. Ó. Zulu, Monkey, Ni,
hook spin, só que para dentro, tá? No sentido inverso da rotação. Porque o hook spin normal é isso aqui, ó. E encaixei pro meu outro lado, certo? Só que esse giro aqui, ele não é para cá. Não é para esse sentido, ele é pro outro. Certo? E pro outro sentido, não existe a possibilidade de você fazer um hook spin sem você ter que sair do movimento, tá? Então, vamos lá. Bibi vai aprender. Hook spin, Zulu spin, monkey swing para o hook spin. Fechou? Bibi, se liga. Ó, primeiro vamos lá. Assim, aí eu venho monkey, encaixei e eu giro para dentro. Tá? Vamos lá. Ó, isso. Fechou. Mantém essa parte de cara. Agora faz um monkey swing lá pro outro lado. Monkey swing. Abriu a perna. Assim. Ó. É o que passa, né? Não. Monkey swing é aquele lá que você fez assim, ó. Isso. Fechou o hook. Agora você gira pra lá. Sim. Isso. Só que você vai fazer esse girinho aqui, ó. Gente, se liga. Ó. Que ela falhou ali? É que ela tá aqui, ela só vai fazer o movimento. Vocês têm que isolar o corpo de vocês. Eu vou, pra eu girar aqui, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que movimentar primeiro meu centro aqui, certo? Então, o que que vai ditar? Sendo que o meu centro está travado, meu quadril está travado aqui. O meu ombro, ó. Tá? Então, eu giro uma, a outra acompanha e eu completo o movimento. Trocou. Encaixou. A ponta desse pé que não chama. E esse pé aqui de baixo vai ser mais. Isso! Aí, é isso. Tá? Agora você troca o movimento. Como que ela vai trocar? Ela tá aqui. O que ela vai fazer? Ela vai fazer esse movimento aqui, ó. Aqui, esticou. Já faz o isso. Trocou. Encaixou. Virou. Você tem que girar com o pé que está no chão. Aquele é isso. Deixa ele... relaxado. Deixa ele relaxado. Sim. Não. Virou um pouquinho lá. Tá? Agora acabei de fazer. Aê! Ótimo. Certo? Esse é o movimento. Tenta repetir ele de um lado para o outro. Vai lá. Não, esse músico também é muito lindo. Let's go. Girou. Monte. Isso. E gira. Aê. Esticou. Isso. Legal. Vamos na música agora. Let's go. Vamos ver essa bebidinha, ó. Desse movimento, gente. A vibe é a seguinte, ó. É a mudança de direção. Essa mudança de direção aí, tá? Só que você tem que ter uma coordenação muito boa pro seu outro lado. Que nem a Bibi sai certinho para um lado, só que chega no outro lado, ela se confunde na hora da rotação. A rotação é sempre pra cá assim, ó. Ó. Não, você fez assim, ó. Não, você fez assim, ó.
Certo? Para uma ela faz certo, para outra ela faz errado. Mas ela não assume que... Porque ela fala que eu expliquei errado. Gente, fala para ela que eu não expliquei errado. Tá? Ela que entendeu errado. Vamos lá. Dando continuidade. Ó. Segundo movimento que a gente vai trabalhar agora é realmente hook spin. Normal. Tá? Como assim? Aqui, ó. Movimento um pouquinho semelhante. Na verdade, vai rotacionar para o mesmo lado que a Bibi rodou lá. Certo? Bibi, põe na tela um pouquinho mais para trás que está aparecendo o teclado. Gente, lembra que minha... Isso. Ótimo. Ó. A gente vai fazer o mesmo movimento. Certo? Eu vou fazer. Só que eu vou trocar aqui, ó. Vou fazer CC e hook. Ó, daí eu vou girar e cair no hook spin, trocando para o outro lado. E esse movimento, esse giro, eu continuo, ó. Continuei, troquei, daí eu faço hook. Os caras vão achar que eu vou para cá, não, já. Troquei, mantive, um. Certo? E eu vou trabalhar essa rotação aqui. Pegou fácil? Isso é mais de boa, não é? Vamos ver. Vamos ver se ela desenrola. Desse movimento, faz de novo. Esse. Agora, você estica essa perna aí, estica essa, e a outra você já dobra. Isso, já fecha. Aí, agora você apoia esse pé, atira esse pé no chão, levanta um pouquinho o corpo. Isso. Levanta e fechou. Agora você mantém aquele giro para fora. Aê! Nossa, bonito, hein? Ótimo! Tum-tum-tum! Let's go! On the beats! On the beats! Regaçou, tá? Mano, é isso, certo? Outra possibilidade que você tem de fazer mudança de direção. Bibi, não sobe aí. Quantas vezes você já fez isso aí na sua vida? Nunca. Ótimo. Gente, primeira vez que ela faz, tá? Então, mudança de direção simples, tá? Mudança de direção simples, tá? Vamos lá. Dá pra ouvir tudo que você tá falando? Ó. Não. Ó, vamos lá. O giro no chão, esse giro no chão ela já fez, gente, tá? Isso aqui, ó. Isso aqui ela já fez. Só que essa combinação dos movimentos você já fez? Camundongo. Vamos lá. Bora. Ó, certo? Então, duas... coisas, na verdade, uma sequência de movimentos simples para você trabalhar na sua session. Session mesmo, que você escreveu e tal. Não tem problema não. Eu sei que você escreveu sua session. Eu faço isso. Tá? Mas na hora do racha, não adianta, mano. Tá? Vamos lá. Agora, a gente vai para última, the last one. A última transição desse movimento todo aqui. Que eu nem lembro se tem, na verdade, uma última transição. Ou a gente já vai pro outro movimento. Não, vou deixar pra dançar no final. Vamos lá. Deixa eu lembrar aqui. Ah, gente, pra falar a verdade, a gente não tem mais não. Era somente essas duas mesmo. Certo? Então, partiu para o próximo movimento. Próximo movimento. Se liga. Certo? A gente já trabalhou um pouquinho de footwork. Trabalhamos um pouco de footwork. Agora, a gente vai trabalhar revide. Revide. O que é revide, gente? A gente vai trabalhar esse movimento aqui, Bibi,
Põe nas histórias que esse movimento você vai aprender agora. Se liga. A gente vai aprender esse movimentinho aqui que eu adoro fazer. Eu adoro fazer esse movimento. Se liga. Ó. 5, 6, 7, 8. Foi? Esse movimentinho da gente subir. Opa, nem tá aparecendo a cabeça. Vamos lá. Essa transição para você subir para o freeze, certo? Tá ótimo que eu nem segurei muito o movimento, mas tá ótimo. Tá? A ideia é que vocês aprendam a subir. Como que funciona esse movimento? Vamos lá, se liga. Primeiro, cara, vocês, no meu caso, eu vou ensinar um movimento básico. Esse movimento básico, ele vai se tornar intermediário. E para quem já tem uma subida mais avançada, para mão, cotovelo, sei lá, porra, você que sabe, vai fazer de outro jeito. Ótimo, mas o começo é o mesmo. Vamos ver se eu consigo extrair essa parada da Bibi pela first time, pela primeira vez. Vamos lá. Ó. Primeiro movimento que a gente vai precisar fazer é isso aqui, ó. Ó. Um, dois. Tá? Esse movimentinho aqui, gente, ó. Ó. Um, dois. Tá? Bibi, presta atenção, ver se você consegue fazer isso aqui. Meu, vai dar uma ralada nesse pezinho seu lindo. Tá? Mas, pezinho de pedrinha, vamos lá. Vamos. Ó, aqui, ó. Você vai parar aqui. Aí você vai fazer esse movimento aqui, ó. Você segura, sustenta e, ó. Aí você troca. Ó. Sentou. Tá, é para frente. Assim, ó. Tô aqui. Tô aqui. Aí o que eu faço? Eu relaxo o pezinho lá atrás, ó. Gente, relaxa. Pezinho, ó. Deixa ele assim. Tá? Agora eu faço esse movimento aqui, ó. Isso. Aí eu já troco. Ai, liguei! Para a ligação, pé. Certo? Sua pé com a meia. Certo? Só esse movimento. Desse movimentinho, a gente vai para essa transição aqui, ó. Tá com a meia? Ó, eu entro e caio aqui, ó. Certo? Deitado. Desse movimento deitado, eu vou ter que usar outro movimento aqui com as minhas costas. Como assim? Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó, a minha perna passa por dentro e eu giro o meu corpo. Tá? É esse movimento aqui, ó. É como se fosse um ninho nadando. Só que não. Tá? Então, ó, Bibi, vem aqui. Ó, você tem que fazer esse movimento, ó, como que ela tá. Ó, esse movimento aqui, ó. Tá parecendo um teletrans. Apoio aqui, ó. Sem nada, ó. E esse pé, ó, presta atenção bem aí nessa parte, ó. Eu passo por baixo e eu me estico. Aí aqui, ó, eu passo por dentro. Ó. Eu vou buscando. Tá bom? E faz um, dois, segura. Toma um pouco mais pro lado, fica assim, ó. Cai mais assim, cai mais feião. Isso, ótimo. Agora, Bibi, estica, passou. Agora, por cima, mão. Ótimo. Fechou, vai de novo, aguenta. Segura, gente. First time. A minha. Do. Por cima. Quando eu falo por cima, ó, presta atenção, tem uma sacada aqui. Pro movimento ficar limpo. Ó, quando eu falo por cima, você tem que. Tá bom?
Pode. Aí. Vai. E aí, ótimo. Fechou. Ótimo. Vamos lá. Dando continuidade. Ih, caiu. Putz, sim. Vamos lá. Estou usando bastante. Vamos lá. Ó, certo. Bibi tá quase encaixando o movimento. Ó, sabe o que ela vai fazer aqui agora? Desse movimento aqui, ó. Ó, se aqui, certo? O que você vai fazer? Tá vendo essa minha mão aqui, ó? Ela que vai me dar um impulso para eu continuar o movimento. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Você pode, você vai, agora você vai poder passar a mão para aqui, ó. Você vai levantar e encaixar esse movimentinho aqui, ó. Tá? Ó como que eu fiz de novo, ó. Eu já passei minha perna. Oh, Marca! Ó, gente, dando continuidade aqui, ó. Você tá acabando, mas ainda dá tempo. Ó, a minha mão tá aqui, ó. Ó, de novo. Tô aqui, falso split, bem falso mesmo, tá? Deitei, passei o movimento com o peito, aí a minha mão aqui, ó, que tá, que vai me dar a rotação, ó, eu vou jogar, vou levantar o meu quadril lá pro alto e vou encaixar um movimentinho aqui, tá bom? Tá, let's go. Vamos lá. Isso. Cortou. Um. Abriu. Deitou. Passa. Aí, ó. Essa mão aqui, ó. Segura ela no chão. Agora você rotaciona seu corpo, ó. E levanta o quadril, ó. Chuta essa perna aqui, ó. Chuta. Isso. E levanta o quadril. Apoiou e segura. Isso! Aí! Aí! Tá! Ótimo! E como você desce aí? Pode ser daquele jeito. Apoiou. Qual que é a ideia? A ideia é de fazer assim, gente. Assim. Ela chegar, o cara tá lá, pensando que ela tá telemóvel. Ela tá lá pensando que ela é mole. Ela chega, mano, e já vem, ó. Oh. E já encaixa no movimento aqui, ó. Pum. O cara vai ficar em choque. Ainda mais quando eu fizer essa outra transição aqui, ó. E já subi. Isso aí já mandou um parafuso. Entendeu? Então, o cara vai ficar em choque, tá? Bebê. Eu tô tá lá, eu, ó. Vamos lá. Tô aqui. Acabei de fazer a série da minha vida. Falei, não, não vai arranjar nada. Tô aqui de boa, gente. Ó, tô aqui. Não vai arranjar nada. Menosprezando ela. Ela entrou. Meu Deus. Uma coisa. Já fiquei em choque. Você viu? É só a entrada, gente. Só a entrada já dá um medo na pessoa. Tá? Eu não vou. Só de pensar, ó. Vixe. Bora. Ó. Pum. Um, virou, apoiou e eita, oh my god! Oh my god! Certo? Só não tá conseguindo trocar algum movimento, né? Tá ótimo. Certo? Gente, é isso. Mano, é uma transição relativamente simples, bem simples, tá? Que, mano. Quando você une ela com movimentos mais difíceis, se torna uma parada muito louca, tá? Mas até mesmo com esse movimento mais simples, ficou muito bonito, certo? Ela foi, virou e encaixou aqui, certo? O que ela precisa fazer? Tomar o controle do corpo, certo? Para poder mudar de freeze. Mas, mano, desse jeito que ela tá fazendo, tá ótimo. Que a gente fez a primeira vez, mano. Tá ótimo pra caramba. Certo? Fechou! Esse foi o nosso terceiro nível. Certo? Que nada mais era que um revide. Primeiro revidezinho aí de vocês. Tá? Pra quem não manja. Pra quem já manja, paciência. Só dá like aí e compartilha. Fechou? Próximo movimento. Vamos lá!
Um movimento que eu gosto muito. Que a gente vai combinar? Esse movimento que eu não passei na sala de vídeo de ontem à noite. Mas a gente vai fazer. É inédito. Certo? É um movimento que eu faço assim, mas só que eu faço uma transição um pouco mais difícil. Que é. Joguei e saí em outro movimento. Ó, de novo, ó. Eu faço assim, joguei, daqui eu já piso, já faço um swipe e já encaixo no, na posição forte, certo? Não. Segura do pau. Joguei. Oh my god. Aguei. Joguei, swipe e já seguro assim o movimento. Tá? Não estou conseguindo, não estou conseguindo aqui. Tá? Mas é uma transição um pouco mais difícil porque existe que você tem esse swipe de cima. Tá? Vou te dar uma variação a partir do Broncos. O que é Broncos? Broncos é o cavalo, que é esse aqui, ó. Tá? Para bebida. Como que ela vai fazer? Ela vai fazer um desse movimento aqui, ó. Aqui que vai entrar uma partezinha um pouco difícil. Ela vai ter duas opções. Ou ela mantém essa perna aqui e ela pode fazer o broncos, certo? E virar um 360. Ou ela pode fazer assim, apoiou e jogar o broncos assim, certo? Que é muito mais treta, por conta da base do swipe. Se fosse um prédio aqui, o cara lá de Bahia tava tendo um cavaçudo assim: ei! Eu tô tomando café! Entendeu? Mas ainda bem que não é. Hã? É, eu tô jogando muito peso, ó. Vamos lá. É, mas a ideia é que ela faça isso aqui, ó. Jogou um, dois, três. E daqui ela sai para onde ela quiser. Ela pode até fazer. Pode até fazer. Um. Ei, já. Já era, irmão. O que você vai fazer contra isso? Nada. Tá? Então, ela tem várias possibilidades. Vamos lá, bebê. Vamos lá. Primeiro movimento você vai aprender. Giro. Oh, my God. Aprendeu. Certo? Agora, o segundo movimento que ela vai aprender é o broncos. Ei. Ó. Sabe que ela já fez bem? Ela já fez assim. Certo? Não é um coice. Não é um coice. É assim, ó. Ela joga e jogou. Só que tenta manter as duas pernas juntas assim, ó. Ó, joguei. Desce. Isso. Beleza. Jogou. Um. Pode ser. Não tem problema, não. Ó. No caso, ela jogou uma depois da outra. Isso daí era uma outra possibilidade de transição para falar para vocês, caso você não consiga fazer o broncos. Se jogar um, e ó, um, dois, três. Tá? Girou. Um, dois, três. Não tem problema. Um, um, aí. Quero difícil. Olha, quero difícil. Certo? Depois desse movimento, a ideia é que você conseguir um pulsinho, um pulso bem de boa. Assim, ó. Ó. Um. Ei! Ótimo. Certo? Então, broncos. Certo? Mandou aqui. Broncos. Quando ela pisar, ela vai dar. Como é o nome do balé? Tour. Tour. Vai dar um tour 360. E nisso, você já sai. Pouso do herói. Girou, você já vai cair aqui, ó. Tá. Ótimo! Daí. Pode ser. Eu preferia que você caísse com essa perna aqui, ó. Se você caísse com essa perna aqui. Isso.
Considerar porque vocês já entraram naquele vídeo. Mas é aquele... Não vai fazer. Não vai fazer. Porque você não é regulado. Tá? Vamos lá. Foi. Tirou. Tê. E já saiu. Fritando. Na... Nossa Senhora. Ótimo! Pega. Certo? E... Vamos de novo. Vai. Não, vai. Ela quer aprender esse movimento. Então, esse movimento aqui eu vou ensinar pra ela assim. Mas que eu acho que vai encaixar certinho aqui pra você. Vai jogar o giro. Tá vendo essa perninha aqui, ó? Ela já tá pra trás. Então, ela vai fazer isso aqui, ó. Entendeu? Uma perna depois da outra, só que daí, ó. Um. Você não vai encostar. Isso. A perna já tá certa. Ela já tá dentro da perna? Isso, a perna já tá certa. Porque é a perna do giro. Ela já tá aqui. Mais ou menos. Ó, a perna já tá certa dela aqui. O que que ela vai fazer? Ó? Apoiar a esquerda, a direita. Ó. Esquerda, direita. Só que a perna não pisa. Ela torce. Tem que fazer isso aqui, ó. Você tá aqui, você vai fazer isso aqui. Pra cair, ó. Aqui, ó. A gente tá treinando isso. É diferente. Hã? Isso. E aí eu já vai torcer. É, você tem que ir como se você fizesse isso. E já cair assim. Só que daí você estica. Isso. Ótimo. Não, não. É isso. Mas é legal esse negócio que ela falou. Ela vai aprender. Por quê? Porque isso possibilitaria que ela fizesse o movimento lá do revide mais rápido. Se liga. Por quê? Ela vem. T. Tá. Então, possibilitaria que ela já saísse no movimento. Você tem que deixar a perna ali, já. A perna está cruzada com a outra. Ó, cruzou. Joga ela lá na frente, calma. Isso, aí. E eu já jogo daqui? Mano, é isso aqui, ó. Aí você joga, você vai virar o corpo. É. Aí, ó, joga a perna lá na frente. Isso. Uma lá. Bem, já era, maluco. Fiquei. É isso. Legal. É isso. Tá, vamos lá. Mas eu não quero que você faça desse jeito. Faz outro jeito. Divinho, Broncos, Tour, 360, caindo no outro. Vamos lá. Pode ser. Legal. Certo. E, gente, essa é mais uma possibilidade de movimento que você tem para encaixar o movimento do alto, certo? Aí vamos para a ação. 15h31. Tá cedo. É, vamos lá. O
15:31, vamos para o próximo movimento. Só que antes, vamos fazer a Bibi demonstrar como que ela faria o movimento. Eu vou mostrar como eu faria, certo? E depois a Bibi vai tentar fazer. Vamos lá. Deixa eu colocar um beatzinho aqui. Não, senão aqui vai dar B, ó. Pronto. Se liga! Vamos lá. Próximo movimento. Vamos lá. Ó. Qual que é a briga? Seguinte. A gente aprendeu um revide. A gente aprendeu um go down. Certo? Só que a gente vai aprender um outro movimentinho legal de você colocar na sete. Tá? Esse movimento é isso aqui, ó. É o sidekick. Unido. O sidekick unido com a estrela, tá? Ó, sidekick, estrela, abre, tá? E é legal, todos esses movimentos que você cair aqui, na hora você vai lembrar daquilo. Tá? Toda vez que você cair aqui, isso que é legal, eu mandei três lições para vocês. Existe a possibilidade de você unir todas elas. Absolutamente todas. Tipo, dessas três vezes a gente já consegue criar uma sete. Tá? Depois eu vou tentar fazer uma sete. Vamos lá. Ó. Então, qual que é a briga? Vamos fazer o quê? Sidekick. Consegue? Vamos aí, né? Consegue mesmo? Vamos ver, deixa eu ver se vai, né? Mas tem que ser daqui, tem que ser um teste. Tem que ser daqui até. Ó, tem que ser daqui até aqui, ó. Daí, ó, desse lado. Ali daqui até aqui. Tá? Vai estar lógico. Então, você vai agachar. Vamos lá. Ela fez certo, já deu dash. Por que que eu quero esse movimentinho que é como se fosse um dash? Por quê? Porque você joga esse movimento e você se aproxima bem do seu adversário, tá ligado? Você vai pegar ele numa diagonal que ele vai, mano. Fala, mano, o que esse comando vai fazer? O que esse comando vai fazer? Tô com medo, tá? É tipo um lance assim. Então, a ideia é o quê? Vim no dash, pum, me aproximei do adversário, eu vou sair na estrela aqui, ó. Ou, certo? Vou sair na estrela. Dessa estrela, encaixei, tô aqui, ó. Ó, apoio minha mão e já jogo. Estrela, apoiei o pé aqui, ó. Tô com meu pé, eu vou virar. E cai nesse movimentinho aqui. Tá? Cai nesse movimento. Fechou? Again. Let's go. Let's go again. Let's go. Let's go again. Vamos lá. Bibi, você vai fazer isso aqui, ó. Que teste. Eu vou ficar lá esperando. Tá, de novo. Você se adversar de novo, porque eu não aceito perder, tá bom? Na primeira você ganhou, legal, bacana, mas deixa eu ver. Fechou? Ó, então você vai dar o dash, já aproximou de mim aqui, olhou com aquela cara de mal, daí já vou, daí você vem. Estrela, quando você parar aqui na estrela, bebê, tenta dar só um girinho no seu pé,
manter a perna, ó. Tem que fazer isso aqui, ó, na perna, ó. Uou. Entendeu mais ou menos? É, eu quero que você realmente dê um... Ó, se você conseguir, vai ficar muito bacana se você usasse um pouco de originalidade e... desse um... a vista da perna, assim. Que horas? Na hora do pulo. Assim, ah, não, salto. Já fica louco. Tá? Mas só uma ideia. Não precisa usar nada. Deve ter coisa louca. Ó, vamos lá. Tô aqui, dando nada pra ela. Chamando ela de mole. Ah, você é mole. Vamos lá. Tomando água, assim. Tomando água com açúcar. Aí vem ela, que tá mostrando. Vem. Aí. Não, agacha. Vamos lá. Ó, mais ou menos. Vamos lá, Aguinha. Não ficou tão bacana, não. Depois você tem a mais assim. Vai ter a minha normal. Vamos lá. Ó, o que faltou? Faltou você agachar, viu? Entendeu? Jogar. Pum. E. Entendeu? Só isso. Let's go, Aguinha. Bora. E. Pá! Oh my god! Sério? Aí? Pode ser? Pode ser? Tá? Essa é uma possibilidade. Outras, tá? Por que é interessante você aprender a trabalhar movimentos do solo? Porque os movimentos que você faz quando você se aproxima do chão, você tem um maior controle, você pode descansar mais o seu corpo. Bibi, um outro detalhe. Quando você subir a estrela, não levanta seu corpo 100%. Tenta extrair a estrela de baixo. Não. A estrela é alta. Porém, o seu corpo ele sai de baixo. Assim, ó. Tô aqui, ó. Certo. É, essa é uma possibilidade da Bibi. Viram que ela caiu aqui? Ela pode já vir com o movimento ou passar. Ela está aqui. Ela pode puxar. Ó, ela caiu aqui. Ela pode. 1, 2, 3 e já subir com o movimento dela, certo? Ou ela pode fazer isso aqui também, ó. Passou essa perna, ó. 1 e fez aquele movimentinho. Tá. Certo? E ele outras possibilidades que ela, dependendo de como ela for. Quantos fios ela adquirir, ela pode utilizar também, certo? Como eu já passei esses dois movimentos hoje, é o que ela vai utilizar. Fechou? Se você quiser criar alguma coisa, tá ótimo. Tá, mas a ideia é essa. Fechou? Vem no Top Rock. Top Rock Palmeira, vou estar ali mostrando, contando dentro da sua cara, falando, mano, você não é de nada. Faz um Top Rock. Cara, já passa aqui e já... Tá? Vamos lá. Ó, vamos lá. Mas qual que é a... o que é legal você fazer no momento desse que você tá contra um adversário? Você tá contra alguém. Você tá aqui. Ó, você tá aqui. No caso, a Bibi vai estar aqui, eu vou estar lá. O que é legal você fazer? Você já fechar aqui, ó. Fechou o corpo. Fechou o corpo e fechou a cara também. Aí você, mano, ela vem, Top Rock, ela já vai pra frente. 1, 2, 3, 4, olhou, daí já vai pra trás. E já, mano, o cara vai pensar, ela recuou. Não, ela recuou não, ela já foi. Ela recuou e já vem. Certo? Ó, já vem armada, ó. 1, 2, 3, 4 e já...
Maluco, já era. Dum-dum-dum. Certo? Então vai ser mais ou menos essa pegada. Fechou? Let's go! Mais ou menos. Ela ganhou a mãozinha, vai. Certo? Regaçou. Tá? Adorei. Adorei mesmo. Tô vendo aqui o replay no vídeo. Fez os movimentos bem. Olha, caraca, você cravou mesmo. Verdade, regaçou. High five. Certo? Mano, é isso. É isso. Deixa eu ver. Temos aqui 18 minutinhos. O que eu vou fazer agora? Dançar. Certo? Qual que é a ideia? A ideia é unir todos os movimentos juntos. Como assim? Então, qual que vai ser a ideia? A ideia vai ser o seguinte, eu tenho que pensar, eu vou usar o freestyle, e depois eu coloco lá o nome dos movimentos para vocês, depois a gente... Tá bom? Depois eu vou rever a live e já vou colocando as nomenclaturas, colocando a ordem tudo certinho. Beleza? Lembrando, se você curtiu, meu, dá um like aí, compartilha com os amigos. Aula do professor Gustavo Bianchi, oficineiro Gu, em conjunto com a maravilhosa equipe Opa. Tá? Compartilha a gente lá. Vai ser de um... Vai fortalecer muita gente. Fechou? Vamos lá. Tipo, escolha um beat. Quero um beat da hora. Putz, se eu fizer que esse beat aqui assim, você vê, ó. London Funk All Stars, Knee Deep in the Beats. Certo? Gente, vou pra session. Vou freestylizar, vou tumultuar. Vamos ver o que vai sair. Fechou? Bibi, pode filmar. Que agora, quem tá é nós. Bora. Gente, é isso. Unindo os movimentos, basicamente, fica uma sessionzinha assim. Pouca coisa, não é muito não. Agora eu desafio a Bibi a fazer tudo. Bora! Ela vai! E eu vou colocar a musiquinha que ela gostou. Vamos lá. Thank you.
certinho. Eu esqueci de usar o movimento. Ela usou. A última. Tá? Mas ela usou, certo? E usou de uma maneira corretíssima. Fechou? É, vamos agora pro nosso relaxamentinho. Aula pesada. Certo? Foi da hora. É, não esqueça de compartilhar esse vídeo para ajudar o professor e de colocar mais gente aqui nesse grupo, que é essa família que já tem 89 pessoas, mas tem alguém aí que fica entrando e saindo. Eu não sei quem é, mas quando eu descobrir, vai tomar dedo na cara, na cipher. Fechou? É nóis. Vamos lá. Vou colocar um beatzinho. Chill Hop Beats. Vou colocar Didila. Eu adoro Didila. DJ D-Tape. Vamos colocar isso aqui. Let's go. Vamos lá, pode ser uma longa, o trem não pode chupar. Thank you.
Thank you.
População, chegamos ao fim de mais uma aula da oficina Breaking for Life, certo? Breaking para a vida. Espero que vocês tenham curtido, espero que eu possa ter somado um pouquinho mais aí na dança de vocês, no cotidiano de vocês, ou posso ter alegrado o dia de vocês. O que você só passou por aqui, deu um salve, tamo junto, fechou? Meu, é isso, fim de aula. Hoje é sexta, dia de ficar em casa, de quarentena. Beleza? Gente, fiquem com Deus. Forte abraço e tchau, tchau. Peace! É, não funciona, né? Isso aí aqui. Encerrando. Se você encerrar esse vídeo ao vivo agora, poderá escolher se deseja salvá-lo. Aí, né?